pode ela aqui comigo só pra ver se funcionou. Tá. Vai deixar tu ficar batendo então. Tá, isso deu certo. Asfixiante. Bora, bora então. Peraí. Bora, Bora. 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 Acho de volta tarde demais, fodeu. Ah, eu tinha fira ainda, mano. Mancada. Mas eu tava no. Numa... Ah, tu tava Com um outra arma. mole? Eu não posso bater com essa arma aqui. É que essa arma aqui. Eu tenho uma runa, tá ligado? Porque eu não uso. Nenhum DK usa arma com essa aqui. Com essa arma 2200. Porque na verdade tem que eu uso essa. Pô, legal esse Eu só uso isso asfalto. aqui na cidade. Tá, eu ainda não entendi o esquema. Como que é aí, né? É que, tipo, o DK ele tem um enchante próprio, entendeu? Ah, Por isso que eu não tá. uso. Tem que ir lá naquela forja lá em. Eu esqueci o mapa que é, aí tu forja, né? Porque tu quer, não é? É isso. Ah, tô ligado. É, me lembro um pouquinho, tem um DK lá também, isso aqui. É, pra falar a verdade, na espadinha Não, que eu tenho pode. agora, nem fui lá e fazer isso, ó. DKzinho que eu tenho lá, nem lembrei, ó. Então quer dizer que tu foi. Bateu menos então do que tu bateu antes, quando a gente foi. É que o outro ele dá certo heal, ataquezinho de heal e dá 15% de dano. Aí mesmo assim eu perdi. Não, massa mapa, cara. Achei um com ele, velho. Quero ver se tem. Deixa. Eu também quero ver, pô. Já tô me segurando pra não dormir pra ver aqui, pô. É, só tô acordado pra ver. Vou até. Pera aí que eu vou fazer a pipoca aqui. Pipoquinha. Ah, o esparadrapo. Thank you.
Mas é o bicho que tá ensinando a balha, né? Talvez. Tá escrito que tá derrando já, mano. Ah, ele tá derrando já, mano. Ah, perdi, mano. Perdi. Ele deve ter perdido já. Ah, tá offline, mas tem, ó. Traíra. Perdeu? Sim. Palhaçada. O tempo todo aí pra perder, negócio. Ficou 3 horas conversando com o cara pra ir lá e perder, né? Palhaçada. Começa, papai. O quê? Começa. Tô Basta, pai. Quero que você streame, mano. Quero ver, mano. Esse cara é bom mesmo. Stream aí. Tá, tá. Displace your beast. Dash. Train cadet Druid NS. Cyclone. Cyclone. Já volto. Barkskin. Trinket. NS. This is your beast. Big heal. Okay.
Bacim, forse. Che? É legal, cara. Tá aceitando. Continuar. Ah, tá. Vocês foram em dupla e os outros dois saem e vocês dois ficam lá na arena, velho. Falou, eu tô com sono pra caramba, ontem eu fiquei até quase de manhã aí, agora eu vou dormir, mano. Falou aí, pessoal, falou. Eu tô perguntando se ele deixou streamar, cara. Ah, cara, então eu olho o broadcast passado lá, sabe, então. Tô morrendo de sono aqui, velho. Vou dormir. Ficar esperando aí pra olhar esse tenso. Sim, cara. Valeu, cara. Deu.
tá aí, ele deixou eu streamar. Se vocês quiserem ver. O druid que eu enfrentei, cara, que me deu trabalho, era pior, sem sombra de dúvida. Ele tinha um recurso a mais. Qual é o recurso? Ele tava com simbiose de DK. Onde é que tá meu ver? Displace your beast. Celestial alignment is complete. Mighty Bash. Cyclone. Solar Beam. Trampolis. Filha da puta, tá tirando a onda. Cyclone.
Espaço ruim. Bark skin. NS Cyclone. Ah, já era. Ah, tá travando tudo, caralho. Já era. É, foi legal. Então, eu não achava não, então. Tá aí, mofa. Mal foi? Chegou, meu mouse tá travando. Uhum.
Engraçado que ele disse pelo Havok na mesma hora. Eu tinha esquecido que... base. Tirar pro canto. Might reverse it.
Caralho, essa daí não anda. Ah! NS. Cyclone. Train boots. Train boots. Ah! Pior que não foi nem lag, cara, foi essa merda desse sistema de cu. Ah não, não acredito que não vai carregar essa porra. Ah, se fuder. Tá carregando. Essa aqui. Vai tentar dentro aí. Ah.
Ai, caralho, vai, vai, vai. Vacilei, deu que errado. Train boots.